principal proposta, né? É mostrar para os nossos adolescentes que seguir o fluxo é muito fácil. A maré vem, você está sendo arrastado por essa onda de liberdade, que na verdade é uma prisão, né? Então nós mostramos por meio da arte, por meio da dança, da percussão, em rodas de conversa, em momentos de lazer, em que eles puderam ver o quanto é maravilhoso viver de verdade. O movimento Vida para mim foi muito importante, porque eu tinha um vício muito grande em celular, eu ficava horas e horas, deixava meu sono de lado. E sobre as drogas também, o projeto Movimento Vida me deixou mais claro ainda que não é necessário eu usar disso para me divertir. Não tem por que a gente usar algo que só vai nos dar um prazer temporário, porque o dano vai ser permanente pra gente lá no futuro. Eu era muito tímida e não conseguia fazer muitas amizades, e eu fui tendo muitas amizades tóxicas. Então o projeto me ajudou a fazer novos amigos e socializar mais. Além da arte e da música, trabalhamos também as temáticas ali mensais: drogas, emoções. Trabalhamos também família, temas muito importantes para a construção da vida desse adolescente. Sou a mãe da Clara, que participa do Movimento Vida. Devido a um movimento que teve um acampamento, nesse acampamento, na chegada dela, eu já pude perceber muito a diferença. A Clara, um ano atrás, ela passou por muita dificuldade, ela passou por um acompanhamento psicológico. Então, ela se tornou uma criança fechada. Ao ver ela voltar desse acampamento, eu pude perceber uma diferença enorme, enorme mesmo, devido ao afeto. Hoje ela já fala "eu te amo", que ela tinha dificuldade em falar, em me abraçar. Hoje ela me abraça. Sempre quando eu vou pro trabalho, ela já fala "bom trabalho". Então, eu pude ver sim essa diferença. Então, hoje eu agradeço muito esse projeto. E é isso, agradecer a vocês. Muito obrigada, Movimento Vida. A cura tá no coração. É. A gente às vezes tem um estilo meio diferente, usa um boné e tal, mas isso vai gerando essa identificação com esse adolescente, e depois o vínculo vai se formando, e aí sim as questões vão sendo trazidas, questões importantes que a gente pode abordar ao longo desse projeto: violência doméstica, abuso sexual, dentre outros problemas que vão surgindo ao longo do projeto, e a gente vai fazendo então os encaminhamentos e ajudando esse adolescente a transformar essa realidade. A gente até fica emocionado realmente, porque transformou vidas, né? E transformou não só os nossos alunos, mas os nossos familiares, né? A família faz parte da escola. A gente amou estar com vocês, viver tudo que os nossos alunos viveram, porque realmente vocês realmente fizeram a diferença com os nossos alunos. A gente é imensamente grato por tudo que vocês construíram e que vocês lançaram a sementinha, e que com certeza não terminou aqui. É apenas o início de uma grande transformação para todos nós. Muito obrigada a todos vocês. Quero agradecer o projeto Movimento Vida, porque ele realmente transformou a vida de muitos alunos aqui na escola. Sei que a escola está sempre de portas abertas para receber o projeto em qualquer momento. Ajudou muitos alunos e eu tenho certeza que pode ajudar ainda mais. Absorvendo, desenvolvendo amor em Deus. Vou crescer.
saborosa.